Ele te mata logo, eu tô olhando da onde. Como ter vida a ela? Na minha. A ela, deu-me a trouxa, sou por top, deu-me a trouxa. Oh, deixa-te aqui, vamos lá, tem-te. É a minha gente. Ha? Mal mal kötü etti. Mal mal kötü böyle geldi. Oradan tepki kendi mi söyledi ki mal eski parodi.